Oi, meu povo, Tenente Quanto com Aju, estou de volta com mais um vídeo aqui para o nosso canal. Vou falar um pouquinho aí da Thaís, que foi jantar ontem aí com os amigos aí, o Juliano e a Tati aí, a namorada aí do Juliano. Depois aí deles curtirem aí uma japonesa, eles foram conhecer, né, a casa da Thaís, brincaram um pouquinho lá com o Macaulay. Hoje de manhã a Thaís já estava trabalhando, né, ouvindo, né, as histórias dos casais aí que vão fazer parte da segunda parte do seu clipe. E mais tarde, depois a Thaís se arrumou toda, todo mundo pensou, ah, ela vai para Lorena, né, encontrar com o Biel, né, de repente vai rolar uma reconciliação, mas não, ela foi trabalhar. Já tá trabalhando já no outro projeto, né, da música dela que ela vai fazer sozinha, né, é uma música solo. Que já está em andamento já esse projeto aí, já está no forno. Galera, se inscreva no canal, compartilha, tá? Ative as notificações para não perder nada e bora pro vídeo. Olha, gente, quem tá no Peixe ao Cubo, encontrei por acaso um casal lindo. Oi! O que você está fazendo aqui? Tudo bem? Ai, obrigada. Tiro, eu tiro. Oi, meu povo. Sedução, hein, Tati? Você vai vendo, ô, amiga. Tati, vou ter que aguentar. Controla, minha filha. Controla. Que saudade dessa menina. Saudade, Ju. De verdade, velho. Coração mesmo. Agora sim, falou a língua da mamãe, né? Que mamãe é alérgica a camarão, isso aqui fica à vontade de vocês todos. Olha, gente, que coisa deliciosa. Tá a maçãzinha aí, verde. A maçãzinha verde. Delícia, come uma frutinha. Olha, o endócrino dele. O endócrino. Ô, meu endócrino, e aqui eu posso? Ave Maria. Aí pode, aí pode. Ó, aí, ó. Batata doce e maçã. Porque ela é fit, gente. Eu já falei pra ela. Ó. Depende. Calma, Tati. Ai, calma Deus. Nessa hora. Olha esse aqui, gente. Que delícia. Ó, de que mara. Todo dia. Todo dia. Sim, ai, e amiga. Agora? Boa, cara. Boa. Tá bom, amiga? Seco no mundo. Aí, olha que delícia. Acerta. Joga. Ó, vai acertar lá na fonte. Meu Deus! Sabe nem estacionar, repara. Ô, Pet. Olha quem veio aqui em casa hoje. Gente, o que é isso? É pra batizar. Vem. Ó, Alfredo e Macaulay, vem. Invadir a casa dela. Invadindo a casa dela. Invadindo a casa dela. Invadindo a casa dela. Ai, sim. Uma menininha. Uma menininha apaixonada, minha mãe. Ó, o outro, ó, com ciúme, ó, ó. Olha, e tá mesmo. Ó lá, ó, ó. Tá vendo como ele é? Aqui, menininha. Aqui, Alfredo, cuide do seu irmão. Ai, bonitinho. Olha a carinha dele. Tá, ai, carinha dele. O titio Ju, mãe. Oh. Titio, mãe. Vem com o tio Ju. Olha lá, se mijando o Macaulay já. É tio Ju, meu filho. Vem, Alfredo, vem. Olha lá, Alfredo se picou. Depois vocês falam que eu não filmo ele. Ai, tá. Oh, meu Deus. Vou ajeitar com a tia Tati, tá? Ó, ó, o outro aqui no pé, ó. Nunca quer ninguém. Agora ele quer. Né, meu filho? É que eu sou assim, mãe. O senhor revoltado, o senhor rebelde. Ó lá, ó lá. Ô, Fredo. Tô gozada. Vem pra isso? Pra ficar na rede? Rede. Volta, Lelê. Agora o pé baiano. Aqui é grande. Ó, o outro, ó. Tá com ciúme, né? Ah, meu Deus. Vai dar pau? Oi, meu Deus, que coisa linda. Bom dia, gente. Acordei, né? Tô aqui no meu cafezinho de sempre.
Hoje é um sábado muito especial. É um sábado que eu vou parar pra decidir as histórias. E chegou milhares do mundo inteiro. Vou pegar o celular ali agora, o nosso celular comercial, que também é logado no meu celular, mas eu vou mostrar pelo comercial pra vocês, né, conseguir ver. Quanta história linda, quanta coisa bacana. Vou passar assim rapidinho pra vocês verem. E agora eu vou fazer esse trabalho, vou sentar aqui agora, vou colocar uma música pra me inspirar e eu vou decidir as histórias que vão estar lá no clipe. Mas desde já eu quero agradecer a você que mandou a sua história, que teve esse carinho, sabe, esse interesse de poder participar, tá bom? Eu vou conseguir filmar aqui de uma forma pra vocês verem no meu celular, peraí. Ó, esse é meu celular, tá vendo? Meu celular normal, ó. O meu, ó. E aqui, ó, meu zap já tá aberto, tá vendo? Histórias, Thaís Reis e Rogerinho. Esse é um grupo que foi criado. E aqui, gente, vocês não têm noção. Cada áudio desse, ó, já tem até algumas pessoas aqui. Cada áudio desse é as histórias, ó, ó, ó. Olha que coisa mais linda chegando aqui, gente. Vocês não têm noção. Tá, olha só. Vou entrar aqui. Eu ainda não ouvi nenhuma história. Tô ouvindo agora pela primeira vez. Vou começar pelo primeiro áudio. Não posso falar o nome. Não posso falar de onde é. Porque é tudo segredinho. Esse aqui. Pra contar a história sobre a nova música. Então, minha história é o seguinte. Eu conheci... Verso e poesia, outono e ventania, praia e carioca. Somos pão e padaria, piano e melodia, filme e pipoca. De dois corpos. Vivo o privilégio de se apaixonar. Viva o amor, viva o amor, viva o amor. Viva o amor. E a gente tava morando junto ano passado. Fávaro Gonçalves, tenho 50 anos e vou contar em rápidas palavras um pouco da minha história de amor. Porque é uma situação muito difícil, né? Pagar um jantar com a minha amiga. Sabe? Olha que acústica. Ó, ó. Ai, meu Deus. Olha, vai. Que bom que seu amor me escolheu. Que bom que teu sorriso trouxe a força, me deu coragem. Deu bastante pra dizer que eu posso seguir tranquila, sem pressas pra voar. Eu posso chegar o bem longe, eu posso ganhar um mundo. Mas hoje eu só quero o horizonte e vocês, meus fãs, comigo.